Você ama gatos? Então essa arte é pra você, vem ver. Os lindos modelos de hoje são a Chloe e o Félix. A cliente me deu total liberdade criativa para escolher as duas fotos que eu iria fazer. Então eu escolhi essas duas, que dá pra ver bem os detalhes das carinhas deles. Além disso, ela pediu para adicionar os nomes, pediu um contorno ao redor dos rostinhos deles com a cor que eu escolhesse e pediu para fazer um acabamento ao redor do retrato. Eu adorei essa liberdade criativa porque me deu a chance de fazer algo diferente do que eu geralmente faço. Decidi por um rosinha e um azul bem vibrante e coloquei umas ondinhas ao redor que eu achei que ornou bem com o retrato. Ela vai dar de presente esse retrato e eu fiquei muito feliz que ela aprovou o resultado final. E foi assim que ficou o resultado final do retrato da Chloe e do Félix. O que você achou? Me segue para ver mais retratos e pede já o seu.